O banho de mar, nesses dias de muito calor, é uma opção de lazer para muita gente. Mas nem todo mundo está atento que o contato com a areia da praia e com a água pode causar problemas de pele. Queimaduras com as chamadas águas-vivas também são muito comuns nessa época. Há alguns dias, Yasmin estava na praia com a mãe e foi queimada por uma caravela. Os banhistas que viram a cena sugeriram jogar água mineral nos ferimentos. Mas depois disso, a menina teve uma reação alérgica. Ela deu entrada em um hospital de Salvador com um quadro de choque anafilático. Nós estávamos na praia do Cossário, ela brincando na água com uma amiguinha, eu estava na areia, ela pegou uma caravela. Mesmo tendo gritado assim perto, não deu tempo. E quando pegou, ela sofreu a queimadura na mão e na perna. Placas por todo o corpo, do abdominal, dificuldade de respirar. Levei para a emergência do Hospital Aliança. E assim, o que fez a diferença foi o socorro imediato e adequado, porque senão o quadro teria sido muito pior. Agora, Yasmin está fora de perigo. Ela mostrou para a gente as marcas dos ferimentos. É que eu estava brincando na praia e encontrei uma menininha, encostou na perna dela, e depois eu tirei. Mas aí ficou assim, toda a mão queimada. Aí queimou sua mãozinha um pouco, foi? Foi pra perna. Em uma cidade como Salvador, a praia é a opção preferida de muita gente na hora do lazer. Mas é preciso ter cuidado, principalmente com as crianças, para evitar acidentes e reduzir os riscos de contrair doenças. Nossa equipe foi a esta praia depois de uma manhã chuvosa e a água do mar estava dessa cor. Nessa época do ano, a combinação entre a umidade e o calor do sol pode aumentar a proliferação de fungos. Conversamos com algumas mães que estavam no local para saber de que forma elas protegem os filhos. Tenho que ficar atenta toda hora lavo as mãos dele, lavo o rosto. Para criança, tudo bota a mão na boca, então toda hora eu faço isso. Primeiro eu observo se está um local limpo, se não tiver, só vamos fazer uma caminhada, observar a natureza, tomar aguinha de coco. Ficamos tranquilos com isso aí. Essa dermatologista explica os cuidados que devem ser tomados na hora de ir para a praia. Vai pisar na pedra, vai pisar com o sapato fechado, existem aquelas sapatilhazinhas que terminam protegendo melhor, os sapatos de borracha para evitar o contato direto com a pedra. Além do ouriço, tem alguns peixes até que imitam pedra, que às vezes podem liberar toxina ou perfurações, e isso pode causar ferimentos.